Bom dia, Nova York! Chegando com mais um vídeo muito pedido aqui na Grande Maçã. Pra falar a verdade, um dos mais pedidos do canal até hoje. Finalmente chegou a hora de mostrar pra vocês o Museu da História Natural. Eu já conheço esse museu aqui, mas agora chegou a hora de você também conhecer. Vambora? Vamos lá, vamos subir aqui. Essa é a entrada principal do museu. Ó, as pessoas ficam aqui nessa escada. Bastante gente aqui do lado de fora. Vamos entrar? Então vamos. Ó, uma dica para quem vem de carro, tá? Pouca gente sabe. Mas existe um estacionamento aqui, ó, dentro do museu. Na verdade, dentro não, né? Na lateral. Ali fica o Central Park, tá? A entrada, a fachada principal do museu fica pra lá, naquele lado, mas a maioria das pessoas entra por aqui, ó. Tá? Por esse outro portão aqui, ó. Tá vendo? Fica na lateral, na rua do lado. E claro, tem um acesso pelo metrô também, né? Ó, se vocês quiserem pagar o preço sugerido pelo museu, vocês podem usar essa opção aqui, ó, da máquina. Tá, ó, você começa aqui. E aqui, ó, buy ticket. Vamos ver o que vai acontecer. Aqui, ó, você digita o código, você digita o país que você mora, né? Se você quiser falar que mora no Brasil. Continua. E aqui tá o preço, ó. Criança, 12,50. Adulto, 22 dólares. Mas esse é o valor sugerido, tá? Eu, por exemplo, paguei 2 dólares. 2 dólares e tá tudo certo. Ó, o primeiro andar... Aqui no piso inferior você tem o Salão dos Meteoritos. Fala sobre a origem do universo. O que me deixa impressionado é como eles recriam aqui o ambiente dos animais com a pintura, né? É uma combinação de fatores aqui. Eles colocam pedras, rochas aqui, ó, de verdade, né? Eles recriam aqui, ó, a falésia, né? A parte do deserto. E olha ali, ali é uma pintura na parede. Mas você vê aqui, parece que é um abismo mesmo, parece que eles estão... no topo da montanha, né? Os animais aqui. Isso é muito interessante, ó. A vegetação aqui. Isso, pra mim, é o que mais me chama atenção aqui no museu. Olha isso aqui, gente. Não parece que a gente tá numa floresta, no meio de uma floresta? Olha aqui. Olha a riqueza de detalhes da vegetação. Primeiro plano tá um animal, um urso, no caso aqui, ó. Mas você vê lá no segundo plano, tá vendo? A pintura junto com, os acessórios que eles colocam, a vegetação, as árvores, as plantas, ó. Tudo posicionado de uma maneira que você realmente encontra aqui uma visão ímpar. Ó, olha lá. Aqui o animal fica nesse ângulo, ó. Se olhar por esse lado, o urso fica escondido, camuflado aqui, por entre as plantas, né? Que é o que acontece na natureza, né? Agora eu vou mostrar pra vocês, ó, o lado do oceano. Fica pra cá. É um dos lugares que eu mais gosto aqui do museu. A parte do oceano, vocês vão ver, tem uma baleia enorme e é um dos lugares mais bonitos que eu acho aqui do museu. Vamos lá? Vamos conhecer?
O interessante é que em alguns salões o museu é bem escuro, mas em outros, como esse aqui, olha, você consegue ver bem a luz do sol, o que está acontecendo lá fora. Olha o que eu achei aqui do lado de fora, nessa área aqui, a gente está dentro do museu, mas ali fora, ó, a criançada está fazendo a festa, porque está calor, né? Daqui a pouco esse cenário vai mudar com o fim do verão. Como sempre, né? A hora em que o museu ganha dinheiro, né? Que é com a lojinha de souvenirs. Grande parte do museu, é claro, você tem acesso com o teu ingresso que você comprar normalmente na bilheteria. Algumas exposições são à parte, você tem que pagar separado, como essa aqui, ó. Essa aqui é uma das exposições que você precisa pagar para entrar aqui por essa porta. Então tem uma pessoa aqui informando, ó. Aí você paga, essas duas pessoas aqui pagaram, $27, e elas vão entrar dentro dessa galeria aqui. Essa aqui é a exposição, ó. Histórias de espécies impressionantes. Chegando aqui no quarto piso da área pré-histórica. Entrando aqui na galeria. Ó. Que demais. Bem perto da galeria dos dinossauros tem também essa loja aqui, ó. Aqui dentro tem tudo que você puder imaginar relacionado a dinossauros. Isso aqui tá em promoção, ó. 3 por 50. Ó, aqui mais uma exposição paga das aranhas, ó. Spiders Alive. Aranhas vivas aqui dentro dessa galeria. Ó, aqui o preço, tá? Do ingresso para assistir essa exposição. $27 o valor fechado. Se você pagou $2 para entrar, agora você só paga 25. Se você pagou 20 para entrar, você só paga 7. E assim vai. Ó, aqui no quarto piso também tem um café. O café é interessante aqui, ó. Você pode comprar o que quiser. Tem sorvete ali, ó. Tem picolé. Refrigerante. Ó, tem salada de fruta, R$4,25. Aqui tem sanduíches aqui, ó, de vários tipos, R$9,75 o sanduíche, tá caro, hein? Aí aqui, ó, tem mousse de caramelo, $5,75, mousse de chocolate, mesmo preço. Tem brownie, $4,20. Aqui tem salada também, ó. Salada grega e Caesar salad. Salada tá $11. Entrando aqui no hall da origem humana. Olha só. E como nós somos descendentes dos macacos, olha eles aqui, ó. Olha o tamanho dessa canoa. Se essa canoa não virar, não vai virar, né? E por hoje é só, já tô aqui do lado de fora, no jardim externo aqui do museu, que é lindo por sinal, olha só, que bonito. Ó, gente, eu poderia ficar aqui o dia inteiro filmando nesse museu, que mesmo assim eu não ia mostrar tudo pra vocês. Esse museu é muito grande, então faz o seguinte, vem com disposição, chega aqui no início do dia, no horário em que o museu abre, eu vou deixar aqui o horário de funcionamento do museu, porque é muito grande esse museu, viu? Então eu hoje não cheguei tão no início do dia,
Então eu não consegui mostrar tudo, mas é bom porque assim você tem um motivo para voltar, né? Eu tenho motivo para voltar aqui. Queria agradecer a sua companhia, deixa aqui o seu comentário. Me diz qual o próximo museu que você quer que eu visite aqui em Nova York. Tem o Museu Metropolitan, tem o Guggenheim, tem o MoMA, enfim. Deixa aqui embaixo nos comentários, porque quem sabe eu não vou atender o seu pedido da próxima vez e vou visitar o museu que você quer ver aqui na Grande Maçã. Por hoje é só, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Eu não quero perder você de vista de jeito nenhum.